O Zenfone 3 foi anunciado no final de maio deste ano e disponibilizado para o mercado brasileiro em 25 de outubro de 2016. Sim, ele é um dos dispositivos com Android mais esperado entre os usuários da plataforma móvel do Google. Essa versão que estamos em mãos é a versão com 64 GB de memória interna com 4 GB de memória RAM. A versão com 32 GB de memória interna com 3 GB de memória RAM é a única coisa que diferencia a variante deste aqui. Estive utilizando o aparelho por alguns dias e pude usufruir de todas as possibilidades que ele nos oferece. Portanto, estou aqui para contar a minha experiência com ele durante esses últimos dias. Mas antes de mais nada, vamos falar quais são as demais versões que completam a série Zenfone 3, que são Zenfone 3 Ultra e Zenfone 3 Laser, ambos não apresentados oficialmente no Brasil. Temos também o Zenfone 3 Deluxe e o Zenfone 3 Max, que breve teremos análise completa de cada um deles aqui. Mas voltando ao assunto principal, vamos iniciar falando sobre a design e construção do Zenfone 3, na versão tradicional. Ele é construído todo em vidro, suas bordas laterais foram trabalhadas em alumínio, e nas bordas há duas linhas milimétricas que contornam toda a lateral do aparelho. A tela que também faz parte desse design é de 5.5 polegadas. Se formos compararmos o aparelho com o seu antecessor, o Zenfone 2, veremos que a Asus melhorou drasticamente no design. Optar por colocar os botões capacitivos nesta série já fez a Asus subir em meu conceito. Isso porque a minha preferência em particular são os botões capacitivos, ao invés dos botões virtuais que ficam localizados na tela e que ocupam um pouco mais de espaço. Ao meu ver, os botões capacitivos dão um ar de aparelho topo de linha realmente e de muito boa qualidade. Um sensor de impressões digitais na traseira também faz parte do design. Ele ficou muito bem localizado e muito bem desenhado. A propósito, esse sensor é bastante eficiente. A câmera principal tem um formato quadrado. Talvez seja essa a semelhança com alguns modelos da linha Galaxy, como muitos da comunidade vem comentando. Todo esse conjunto traz um grande diferencial para o dispositivo no quesito design. No entanto, eu particularmente venho tendo uma péssima experiência com aparelhos com tela de 5.5 polegadas. Com o Zenfone 3 não é diferente, ele já caiu da minha mão várias vezes, inclusive ele é bastante escorregadio. O seu display é um LCD de 5.5 polegadas que a fabricante vem apelidando de Super IPS. A resolução é Full HD e a densidade de pixels por polegadas é de 401. O tamanho pode ser desconfortável para aqueles com as mãos pequenas, especialmente para mim, que não tenho me dado muito bem com eles. Para ter uma noção da qualidade das imagens exibidas nesse display, eu assisti algumas séries no Netflix e reproduzi alguns vídeos no YouTube. E as minhas primeiras impressões foram boas com as reproduções, cores vivas e todos os mínimos detalhes de uma imagem podem ser bem observadas, incluindo tons de pele das pessoas. Saturação e brilho são consistentes, o que o torna a experiência de reprodução de mídias bem agradáveis aos olhos. Esse display possui um vidro anti-arranhões com acabamento 2.5D, Gorilla Glass 3. A parte ruim nisso aqui é que em poucos dias eu percebi um arranhão na tela. E o fato desse arranhão ter aparecido na tela ainda é um mistério para mim. O Zenfone 3 roda um Android Marshmallow de fábrica, modificado pela interface Zenwi 3.0. E o fato do aparelho ser equipado com um processador Snapdragon competente nos tranquiliza por ter grandes esperanças de que ele possa receber ao menos uma nova grande atualização do sistema. Eu não estou muito familiarizado com tantas modificações de interface assim. Isso é bom para alguns e péssimo para outros. Mas o fato é que, juntamente com essas modificações, vemos recursos nativos interessantes e úteis, tal como é a possibilidade de gravar ligações e melhorias de interface em diversas sessões, algo que normalmente não encontramos em uma versão limpa do Android. E apesar da Asus ter reduzido o número de bloatwares nesse aparelho, ainda temos uma quantidade imensa de apps que não podem ser removidos. Felizmente temos a possibilidade de desativá-los ou ocultá-los. Em relação à performance, o Asus Zenfone 3 vem com o processador intermediário da Qualcomm, um Snapdragon 625. Embora pareça ser uma GPU mediana, devemos ter em mente o fato de que esse processador suporta incríveis 4 GB de memória RAM e traz suporte a conexões avançadas. Portanto, aqui vemos um aparelho a nível intermediário avançado. A sua GPU, que é a placa gráfica, é exatamente a mesma utilizada no Moto Z Play, seu principal concorrente a propósito. Mas fugindo um pouco sobre os detalhes técnicos, vamos falar sobre a experiência que venho tendo com ele. Executei Need for Speed Most Wanted e também Unkilled, para saber um pouco mais sobre a execução de jogos no aparelho. O desempenho desses jogos foram ótimos, mas ao sair do jogo e acessar a multitarefa e tentar retornar ao jogo, notei uma demora para recarregar o jogo.
Em alguns casos, ao transitar entre um jogo e execução na multitarefa, eu percebi que o jogo voltava do início, pois o jogo não recarregou a tela de onde eu parei. Mas só isso, pois enquanto você está jogando algum título, ele roda fluidamente. Preciso dizer também que em poucos dias de utilização detectei pequenos engasgos ao transitar entre aplicativos, mas não foi nada demais, algo que deve ser culpa das intensas modificações de interface. Vale destacar que o Zenfone 3 também traz inovações, tais como é a porta microUSB Type-C 2.0, que permite a transferência de dados e carregamento mais rápido, bem como torna o aparelho para os novos padrões da atualidade. O sucessor do Zenfone 2 vem com um sensor de câmera principal de 16 megapixels, com abertura focal de 2.0, possui detecção de foco a laser, flash LED duplo dual tone e captura vídeos no máximo em 4K, ou até mesmo em Full HD a 60 fps. Vou contar minha experiência com esta câmera como um usuário amador. Capturei fotos durante o dia, capturei fotos durante a noite e tive bons resultados, tanto na captura durante o dia quanto à noite, que a propósito me surpreenderam. Fiz belas fotos durante a noite e percebi que a abertura da câmera realmente deixa entrar mais luz, portanto os resultados foram bem satisfatórios. Isso com a câmera no modo para os leigos do ramo de fotografia, ou seja, no modo automático. A câmera frontal do Zenfone 3 possui 8 megapixels, a mesma abertura 2.0. E esta câmera também permite fazer vídeos em Full HD. Com a câmera frontal não foi eu que fiz tantas capturas, mas sim algumas colegas que amam uma clássica selfie e se encantaram com os resultados no modo de embelezamento que já vem definido por padrão na câmera frontal. Quanto a vídeos, eu fiz alguns vídeos com a câmera frontal e tive decepções. Isso porque enquanto se está gravando é exibida uma qualidade e quando o vídeo é renderizado mostra um resultado de vídeo com resolução muito ruim, que até dá a impressão de vídeo que foi feito com a câmera VGA. Mas para selfies, ele é bom. Isso ele é. Se o alto-falante está localizado na parte inferior do celular. E eu realmente achava que a qualidade não iria me agradar, pois eu já tive péssimas experiências com os smartphones que ocupam a área inferior com alto-falante. Mas no final das contas, minha experiência aqui foi ótima. Os sons reproduzidos aqui são bem consistentes, e alto inclusive. O tanque de energia do Zenfone 3 é de 3.000 mAh, uma capacidade boa levando em conta a espessura do aparelho. Não é possível removê-la, mas ele oferece o modo Quick Charge 3.0, que promete recarregar o aparelho em 60% da bateria em 39 minutos aproximadamente, o que não é tão rápido assim. Notei uma descarga de aproximadamente 10% por hora. Eu nem preciso dizer que isso foi fazendo atividades moderadas, né? Mas tem uma coisa que chama muita atenção aqui, que é o fato dele ter a capacidade de 3.000 mAh e ainda conseguir ser leve pesando seus 155 gramas. Bom pessoal, vocês conferiram a análise aí completíssima do Zenfone 3. Eu estive no evento de lançamento lá em São Paulo, que eu fui convidado, né? Tive essa oportunidade de poder ver de perto o lançamento oficial do aparelho aqui no Brasil. Vocês vão me perguntar, vale a pena? Mas é claro que vale a pena. Com esse preço que a Asus colocou neste aparelho, que está sendo vendido aqui no Brasil, com uma memória interna de 64 GB, 4 GB de memória RAM, um processador muito bom, com uma frequência de 2 GHz, é um processador realmente muito bom que vai dar conta do recado. Sem falar do design, olha só o design desse moleque, pessoal, olha só. Então, você pagando aí R$1.799 à vista, ou a prazo vai para o quê? R$1.899. No máximo R$2.000, ainda assim vale muito a pena, porque o aparelho tem 64 GB de memória interna, 4 GB de memória RAM, uma ótima câmera com lentes boas da Sony, inclusive. Eu posso dizer para vocês com toda certeza que o aparelho vale muito a pena. O único problema dele é a fragilidade, né? Que ele é tudo feito em vidro, então você provavelmente vai ser obrigado a utilizar uma capinha, mas acredito que hoje ninguém utiliza um smartphone sem uma capinha de proteção, não é mesmo? Então é isso, pessoal. Quem gostou do vídeo, dá um like, favorita e até a próxima!